foi bom, hein? Aí o pega foi. Hã? O homem não é fraco, não. O homem senta o pau. Ô meu, os carros dão. Os carros dão umas fechadas. Vou te falar, viu? Os carros fecham a gente, isso que é perigo, né, meu? Bandeirantes é mais reta, né? Ah, não dá não, rapaz. Eu vinha cansado já aquele pedaço ali, ó. Puta curvão, pista vizinha, curva aberta, ângulo. Mas vocês viram o radar escondido lá? Vocês viram? É, eu vi. Vi. O cara tava lá. Eu tava de frente. É. Vocês viram que eu tava de frente. Vocês tomaram o radar na luta, eu acho, na bandeirante. Na bandeirante tinha um radar de costa, na hora que vocês aceleraram. Eu consegui tomar radar. Não vocês, né? Vocês aceleraram lá, tinha um radar ali na bandeirante. Bandeirante é uma merda. Radar pra caramba é uma boa. Nessas curvas, mas não, foi lisinha. Ô velho, tá na hora de você trocar teu pneu mesmo, né? Você viu a lona que tá ali pra fora? Hã? A lona que tá ali pra fora? Não! Ah, é! Essa semana! Vou comprar essa semana.